O lutador é a câmera do estúdio. Será que a gente consegue mostrar o estúdio hoje de novo? Estamos tentando. Mariana, será que a Mariana está lá? Aqui, ó, temos aqui a câmera do estúdio. O pessoal está limpando lá, conversando. Vamos ver se eles são um casal ou não. Olha lá, o pessoal e se aí, arrumando. Coronato, tô te ouvindo. Ah, tá me ouvindo, mas você está na... eu tô aqui no nosso cantinho ainda. Vou aqui pro meio da plateia, vou pro meio da galera. Oi, gente, tudo bom? Bom. E aí, Elcio Coronato? Olha que galera linda aqui pra falar com você. Onde vai pra... Agora sim, você está na câmera do meio, não? O Mionzinho está em quadro. Mionzinho está em quadro. Eu vou vai lá, perto eu vou do Mionzinho. Eu vou pra lá, eu vou pra lá. É porque eu queria fazer uma parada aqui com a galera. E aí, Mionzinho? Mas a câmera que a gente tem é do Mionzinho. Ele não vai falar, ele não vai poder falar. Vamos rodar então. Não, mas a câmera... Eu quero filmar essa plateia maravilhosa, Elcio Coronato. Então você orienta o câmera a te seguir. Vocês acham que vocês não estão ao vivo? Vocês todas estão ao vivo pelo R7.com. A Mariana não sabe que a gente tem uma câmera. Eu sei que a gente tem uma câmera. Então você tem que seguir essa câmera. Isso, agora sim. Toma essa aqui, né? Isso, agora sim. Gente, olha, primeiro dia que eu tô aqui no estúdio da televisão, tô adorando. Tá legal, Mionzinho? Ele não pode falar, gente. E aí, gente, tudo bom? Aqui vocês estão no intervalo, mas vocês estão ao vivo pelo r7.com/legendários. Eu estou representando aqui o Legendários na web. Tudo bom, gente? E hoje a gente está recebendo aqui o Rebeldes. Quem é fã dos Rebeldes aí? Quem é fã do Legendários aí? Nossa senhora, gente. Então hoje vamos juntar as duas coisas. Pra vocês ganharem uma camisa do Legendários, eu vou escolher. Oi, amor. Fala, quer vir pra cá? Ele já quer vir, gente. Vem, vem. Não sabe nem o que é a promoção, mas vem. Gostei dele. Legal ele, Elcio. Vem, vem, amigo. Tá vem. Parecendo a Narcisa. A Narcisa. Ai, gente, eu quero me tá parecendo a Narcisa, Mariana. Ai, que loucura. Ai, que loucura. Ai, que absurdo. Ai, que batista. O que, que você vai falar? Pedir? Será que dá? Será que dá a câmera aqui com a gente? Vem cá, vem cá. Não, ela vem aqui, ela vem aqui, ela vem aqui. A Sofia vai decidir. Sofia, a gente tem dois fãs aqui do Rebelde, são dois fãs, ela tá de branco, deu branco, mas ela segurou na performance. E aí, quem você acha que ganha? A blusa do Legendário. Ah, eu sou do time das meninas, né, gente? Então, pras meninas, vem o Mionzinho, vem o Mionzinho, daqui, dá um beijinho. Ele vai ganhar um beijinho do Mionzinho, ela vai ganhar a blusa. Né, gente? Né? Eu posso dar um beijinho nele? Claro! Olha, safada, hein, Elcio Coronato. Agora ela tem que dar um beijinho no Mionzinho também, eu acho. Tem que dar um beijinho também. A Sofia. Você é comprometida, eu não posso furar olho de amiga minha. Ele tá falando da Mel. Eu sei. Parabéns. Vamos lá? Gente, obrigado, vocês estavam ao vivo. No próximo intervalo a gente volta, tá, gente? Beijo. Eu quero dar um beijo no Mionzinho também. Sua, carioca, você? Meu Deus do céu. Bom, vamos continuar.